Seus olhos e seus olhares, milhares de tentações. Meninas são tão mulheres, seus truques e confusões se espalham pelos pelos, boca e cabelo, peitos e poses abismos. Me agarram pelas pernas certas mulheres. Como você me levam sempre onde querem. Garotos não resistem aos seus mistérios. Garotos nunca dizem não. Garotos como eu sempre tão espertos. Perto de uma mulher são só garotos. Seus dentes e seu sorriso mastigam meu corpo e juízo. Devoram os meus sentidos, eu já não me importo comigo. Então são mãos e braços, beijos e abraços, pele e barriga e seus laços. São armadilhas que eu não sei o que faço. Aqui de palhaço, seguindo seus passos. Garotos não resistem aos seus mistérios. Garotos nunca dizem não. Garotos comigo sempre tão espertos. Perto de uma mulher são só garotos. Hoje no estúdio ao vivo, Marcelo Hausen, um grande músico aqui da região metropolitana, região do Vale dos Sinos, região do Vale do Paranhana, região das Hortências. Tudo isso. Pô, cara, eu tô dando uma olhada aqui no release aqui que chegou aqui, feito pela nossa produtora executiva do programa, jornalista Patrícia Pedroso, e a gente tem um auxílio cuidadoso da nossa técnica, da Bruna, da Bruninha. O que seria da minha vida se não fosse essa moça ali, aquela guria linda que está ali comandando as edições ali, a filmagem. É importante a gente falar dessa equipe aqui, porque a equipe é que faz o estúdio ao vivo, né, e ao ar. E músicos com o talento, com a sensibilidade, com essa voz bonita que tu tem, que o nosso programa todo o nosso trabalho é para exatamente divulgar essa tua caminhada aí, como que eu estou lendo aqui, 20 anos de estrada, Marcelo. Isso aí. E a gente teve a oportunidade de assistir um show teu, pode falar o nome do bar? Com certeza. O, né, Heinz Beer. O Heinz Beer em São Leopoldo. Toco há 11 anos lá. Na Independência, tocando 11 anos. Há 11 anos já no Então bar, assim, lá. Ó, essas casas, Heinz Beer, o Bill Bar de Gramado, Factory Beer... O alternativo, né? O Mais Pastel do meu amigo Wilson. Isso lá. Aí. Essa galera que abre esse espaço para os músicos, para as cantoras, para os instrumentistas apresentar o seu trabalho e levar esse trabalho ao público, Marcelo, principalmente esse trabalho aqui, né? Porque
E esse tipo de música é aquele tipo de música que qualquer geração senta, escuta, toma um chopinho, come petisco ali, curte, né? Então é uma coisa que está fazendo muita falta, né? De espaços como esse. Com né? certeza. Então a gente tem que parabenizar esses empresários da noite aí que abrem esse espaço aí tão importante para música. Não é fácil, né? E não é fácil, não é fácil porque mesmo. A gente que trabalha com música. Com certeza. Todo mês, todo ano, abre se fecha muitas casas, exatamente. Muitos bares. E o cara que consegue trabalhar com muito tempo, que nem nós estávamos falando do Bar do André. Sim. Outro, Bar do André. 24 anos. 24 anos. É uma referência. É, né? Com certeza é. E é um cara que um músico chega lá, um músico tem um trabalho bom, um trabalho de qualidade, ele abre espaço, né? É uma. Até porque tem muitas casas assim que dão preferência para um certo número de artistas ali. E aí tem muita gente nova que está chegando no mercado, né? Assim como tem muito bar novo que daqui a pouco, mas o estilo da casa e tal, não, mas abre uma oportunidade para mim que, né, que daqui a pouco o público que está ali mas hoje, não está preso em estilo, né? Mas hoje como tem tantas tribos. Pois é. Então, tem uma Sim. infinidade de coisas para tu abrir para a noite, sabe? Com certeza, com certeza. Eu estou vendo aqui a tua pasta de repertório. Hoje nem tem mais pasta de repertório, né? Hoje o cara coloca um note ali na frente, um tablet ali. Hoje, né? Hoje eu uso um tablet. É, antigamente se usava 5, 6, 7, 8 pastas de músicas. E... Mas é bacana também. Eu acho lindo, cara. Com certeza. Eu acho lindo esse lance de bar de noite, sabe? Com certeza. E essa história do bar, do músico de bar, que é uma coisa assim que eu fiz uma pesquisa, eu coloquei a palavra músico de bar no Google. E não sei se o meu computador estava viciado, não sei se tinha cookie, aquela coisa toda, mas o músico de bar remeteu ao artigo que eu escrevi para uma revista, falando sobre músico de bar. Tem pouco material de pesquisa sobre o músico de bar, né? Aqui em Novo Hamburgo, por exemplo, a música de bar começou na década de 70, em pizzarias, né? A gente também conseguiu reunir essa galera da antiga que falou sobre o trabalho, né? E não é nada, as pessoas não se dão conta que está sentado ali, que o camarada que está ali, ele vive disso. A maioria é dali que tu tira o pão que tu coloca na mesa, né? É dali que a gente paga as contas. E tu atua só como músico ou tu tem uma outra profissão? A minha família durante muito... A minha família ainda uhum. é comerciante. Uhum. Então, dos meus 12 anos, eu sempre trabalhei junto com a família, Sim. com meu pai, com loja na praia, meu irmão com loja em São Leopoldo. Sim. Mas os últimos 5 anos, eu trabalho só com música. Consegue viver só da música? E muito bem. Que coisa boa. E muito bem. Muito bom. Não sou uma Ivete Sangalo, né? Mas não tenho meu jatinho. Não tenho jatinho, mas tem show de terça, domingo. Cara, graças a Deus. É evento, é festa. É... Graças a Deus as coisas estão acontecendo. Que legal. 2017 está sendo um ano bacana. E não só para mim. Eu vejo Sim. os colegas músicos que trabalham na noite. Cara, eles tocam também de terça a domingo. Sim. E é muito legal. Cara, tá melhorando aqui. Não só aqui, como tu falou, Vale do Paranhama, Sim. Porto Alegre, eu toco em Porto Alegre, Sim. Canoas, Sapucais e Canoas, velho. Tá muito legal também a cena musical cena da noite. Musical da muito legal. Lugar. Que legal. Eu tô vendo aqui as músicas que tu coloca na roda, Jota Quest, os lançamentos, Papas da Língua, Maroon 5, Skank, Jason Mraz, U2, Rock Gaúcho. O Rock Gaúcho também é uma coisa... Agora, eu não sei se tu viu a notícia... Tá em alta, A última notícia agora... Que o Frank Jorge vai abrir o show do Paul McCartney. Beijo, Frank. E aí, estiver vendo, um beijo. Aí lá na página do Frank, ele, calma, galera, ainda não foi confirmado, né? Aí daqui a pouco foi confirmado, ele, agora sim, confirmado. Frank Jorge, por causa de uma lei que existe, uma lei no município de Porto Alegre, que isso a gente precisa fazer pressão em todos os legislativos dos municípios aqui, né, da região. Que é uma lei que cada show internacional tem que ser aberto para um músico. Cada show nacional ou internacional tem que ser aberto para um músico local. Eu sou totalmente a favor, até com porque certeza. A galera que está começando precisa Sim. ter um movimento, né? Sim. Então, pô, eu quando comecei com bandas aqui na região, nós abria show para Nenhum de Nós. Papas da Língua, São Leopoldo Fest, que tem, né? Uhum, sim. Então, pô, 14 mil pessoas, 15 mil pessoas, uma banda que está iniciando, é muito bom. Muito bom, é muito bom. É muito legal. Fora a questão, assim, de tu ter uma estrutura de palco ali, que não é aquela coisa quando tu toca num bar, né? Ah, não, é uma coisa bem simples ali, a coisa explode, é público. Eu adoro banda.
Sim. Adoro tocar com banda, mas hoje em dia eu tô fazendo meu trabalho solo já. Há 3 anos trabalhando sozinho. Vamos tocar mais uma, Marcelo, porque a gente vai conversar mais aí sobre a cena da noite. Vamos lá. O que nós vamos fazer? Qualquer uma, né? Qualquer uma. Então. E depois do segundo bloco a gente vai falar do teu trabalho como compositor. Isso aí. Tá? A gente legal. Vai ter um capítulo especial legal. Aí pra falar sobre o teu trabalho. Vamos fazer então uma beleza. Música. Rock Gaúcho, nós estávamos conversando, né? Não pode ser. Pra ser sincero, não espero de você mais do que educação, beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Pra ser sincero, não espero que você minta, não se sinta capaz de enganar quem não engana a si mesmo. Nós dois temos os mesmos defeitos, sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos não deixam suspeitos. Pra ser sincero, não espero de você do que educação, beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Grande dinheiro, Zabaí. Humberto Gessinger. É uma coisa impressionante, assim, a projeção que o engenheiro Zabaí ainda tem em estados como São Paulo. O pessoal enlouquece lá quando hoje, escuta. Hoje, né? Eu gosto muito de engenheiros. Sim. Mas quando era guri, eu não gostava de engenheiros. Vê. E hoje em dia eu sou fascinado por engenheiros. Adoro Humberto. Sim. O projeto dele com o Duca. Muito bom, muito bom. Boca Vogal. Outro grande compositor. Adoro, também. Sou fã do Duca. Sim, sim. Tia, me diz uma coisa, tu tem um canal no YouTube, isso. Uma websérie falando sobre o dia a dia das gravações do disco. É, 2017 está sendo um ano bacana para mim, porque sim. Eu estou me aventurando agora num lance novo, que é compor. Uhum. Estou compondo minhas músicas, estou em estúdio, estou gravando, e agora, mês passado, eu lancei uma websérie. Falando um pouco das gravações do dia, sabe? Sim. Como está sendo as gravações. A gente vai falar sobre isso no segundo bloco, então nós vamos chamar os apoiadores culturais agora. Legal. E no segundo bloco a gente tem mais Marcelo Hausen aqui no Estúdio ao Vivo.